Essa é a página inicial do Instituto Educacional Guarapa. Então temos aqui o menu horizontal, temos os cursos gratuitos no menu que ele aparece quando passo o mouse. Essa aqui é a página do curso de Design GIMP. Então temos alguns exemplos de plano de fundo. Isso aqui é uma extensão do Joomla que permite você adicionar slide de imagens. Ele até adiciona aqui embaixo um botãozinho de download e de estar passando as imagens e o xizinho para fechar. Então temos a videoaula 1, 2, 3, 4, 5 e avançar. E embaixo o rodapé. Eu quero criar um site melhor que esse. Está trabalhando mais na parte do design, do conteúdo. E durante o curso que eu vou criando o site do zero, vocês vão aprendendo. Então, tudo que for preciso para utilizar no site, eu vou falar. Precisa de uma logo. O site precisa de uma logo, que é a identificação do site, como aqui em cima. Então, eu vou falar, vou pegar uma logo e vou enviar para o site para aparecer em tal lugar. Então você pode ter uma logo ou uma imagem como exemplo. Então dessa forma você consegue me acompanhar e você pode criar o seu site do seu jeito que você quiser. Eu vou estar apenas explicando como você criar e vou criando a partir disso, segundo as minhas necessidades e o meu conceito. Então cada um tem um ponto de vista. Você vai criar o seu site no seu estilo, faça diferente, ou parecido, ou até igual durante o curso, não tem problema. Então, o que eu quero dizer é que, independente de ter os mesmos arquivos, você consegue acompanhar a videoaula. Todos os arquivos do Joomla foi enviado com sucesso. Como você pode saber isso? Porque aqui na minha instalação, os arquivos enviados do meu computador para o meu servidor de hospedagem não teve nenhuma transferência com falha. Arquivos na fila não tem mais, porque tudo já foi enviado. Transferência bem sucedida, foram todos os 5.403 arquivos enviados com sucesso. No meu computador, na minha pasta, eu tenho a pasta da instalação. Se eu selecionar tudo, clicar o botão direito em propriedades, eu posso conferir que a quantidade de arquivos é 5.413. Quer dizer que tudo está perfeito. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou acessar o meu painel de controle para que você crie o seu banco de dados para criar a sua instalação do Joomla. Então, a sua hospedagem oferece um painel de controle, que no meu caso é painel.hostnet.com.br. Aqui nas minhas abas, eu não vou precisar mais da página do NetBeans, nem do Inkscape, nem do GIMP, nem do FileZilla, nem do Gantry aberto, e nem aqui da hospedagem. Vamos deixar a página do Joomla, a página inicial aberto, que vamos utilizar ela. A minha página do site modelo atual para estarmos observando e o meu painel. Então isso aqui é o meu painel de controle. Esse painel de controle é da sua hospedagem. Quem oferece isso é aquele serviço de hospedagem que eu falei, que você paga um valor mensal, que no meu caso eu utilizo a Hostnet, e você acessa através do seu e-mail e a sua senha. Estou no meu painel de controle. Aqui mostra o e-mail que eu uso para entrar, o meu domínio principal, que é guarapa.com.br, e aqui são informações referentes à minha hospedagem. A data de vencimento, o meu plano é Premium 1, o valor mensal é 59, a forma de pagamento eu sempre imprimo o boleto. Isso aqui é a quantidade de arquivos que tem no meu site. Ele já ocupou um pouco mais que a metade, todas as minhas hospedagens. E aqui o MySQL, que a gente vai está criando agora. Então, em banco de dados, você deve criar um banco de dados para que você consiga efetuar a instalação do Joomla. Então, independente da sua instalação, toda
instalação que tenha recursos do PHP MySQL, que tenha recursos de todo tipo de hospedagem, oferece o banco de dados. Sem ele, você não consegue fazer a instalação do Joomla. Então, com o banco de dados aberto, eu posso criar um novo. Então, aqui já tem o banco de dados Guarapa, com o nome usuário Guarapa, e aqui o endereço para acessar ele. Se eu quiser excluir, editar ele, eu posso. Lembrando que um banco de dados tem uma senha, um nome de usuário e o nome do banco. Se eu adicionar, ele adiciona automaticamente aqui o nome Guarapa1 e o nome de usuário Guarapa1. Então, se eu quiser adicionar um, você vai criar o banco de dados, vai anotar o nome do banco de dados e o usuário. Exatamente como está aqui, você vai entrar no seu bloco de notas, banco de dados. Qual é o meu banco de dados? Guarapa1. No meu caso, eu utilizo o Guarapa que já está criado. Nome de usuário. Guarapa. Senha. Ah, vou colocar aqui um exemplo. Ah, essa aqui é minha senha. Então, isso aqui você precisa ter criado no seu painel de controle para que você consiga concluir a instalação. Porque quando você for instalar o Joomla, ele vai pedir essas informações. Ok? Vou minimizar e fechar. Por que eu não vou criar? Porque eu já tenho criado. Antes de começarmos a nossa instalação, precisamos configurar uma pequena permissão aqui no FileZilla. Esta, como você sabe aqui à direita, é todos os arquivos do Joomla que serão instalados através do navegador da internet. Eu clicando nesse pontinho, eu retorno à pasta anterior, que é www, a pasta principal. A minha instalação está numa subpasta. A sua instalação pode estar tanto nesta pasta www ou em uma subpasta, como aqui existem várias pastas. Durante a instalação, a gente precisa vir aqui na pasta que eu criei ou a pasta www, caso aconteça que você fez a instalação aqui no diretório principal. Ah, eu quero entrar guarapa.com.br e quero que a minha instalação seja no meu endereço principal. Então, sua instalação Joomla, todos esses arquivos vão estar aqui. Então, a pasta anterior a ele, você vai clicar em botão direito, permissões do arquivo e colocar 777 e OK. Isso quer dizer o quê? Que a pasta www vai ter todas as permissões. Que permissões são essas? Tanto de ler, de gravar e de executar. Essas permissões não podem permanecer, pois pode deixar falhas de segurança. Isso aqui só requer durante a instalação. Então, a gente vai colocar a permissão 777 para fazer a instalação, para que o instalador crie o arquivo configuration do Joomla e possa concluir. Depois de terminar a instalação, a gente vai remover esse diretório de instalação. O próprio Joomla faz isso e a gente vai colocar as permissões corretamente, do jeito que estavam. Vou cancelar. Vocês podem observar que a permissão padrão aqui normalmente é 755. Eu entrando aqui no, nas minhas outras instalações, tá aqui ó, 755, 755. Então essa é a permissão padrão. Inclusive o YAG, a permissão está 755. Quando eu fui instalar ele, eu botei para 777. Então é, se você criou uma pasta igual eu, você vai na pasta, permissões do arquivo, 777. Ok. É só isso, professor? Sim, só isso. Eu só estou explicando para que vocês entendam a diferença, que a minha está numa pasta. Então, eu vou acessar aqui no endereço www.guarapa.com.br/YAG2. Olha só.
Então, essa aqui é uma instalação do Joomla. Ela vai dar tudo certo porque está tudo configurado perfeitamente. Então, isso aqui é uma subpasta. Se eu acessar a pasta principal, como eu já expliquei, não existe nada do Joomla. Por quê? Por quê? Porque o meu Joomla está numa pasta que eu quero que acesse assim: guarapa.com.br/reg2. Ah, eu quero a instalação principal. Então, a sua instalação deve estar aqui na pasta www, que é essa que estamos. A minha já está nessa pasta. Se a sua estiver na pasta principal, você vai aqui na pasta www, botão direito, permissões, coloca 777 e aperta OK. Posteriormente, você vai retornar para o 755, depois de terminar a instalação. Aqui nas nossas anotações, vamos anotar esses endereços. Então, se a sua hospedagem é hostnet, você anota o painel .hostnet.com.br, que é nada mais nada menos que o seu painel de controle, seu painel de controle. Aqui embaixo eu vou colocar webmail.hostnet.com.br. Então você pode até estar utilizando outra hospedagem, é interessante você estar anotando para você saber como acessar rapidamente. Então aqui é o Ultramail, onde eu acesso o meu e-mail. Então esse endereço é onde eu vou acessar o meu e-mail. O meu e-mail que eu criei é ieg@guarapa.com.br. Digito a senha e posso entrar. Essa daqui é a sua caixa de e-mail. Então temos a caixa de entrada, que são os e-mails que vão chegando, não lidas, favoritos, itens enviados, lixeira, rascunho, spam. Se quiser criar uma nova pasta para organizar seus e-mails, criar uma nova conta. E aqui opções de apagar, de encaminhar. Se você quiser enviar o um e-mail para uma pessoa, adicionar arquivo, arquivos anexados para você enviar, você pode escolher um arquivo do seu computador para enviar. Então, são as opções referentes ao seu e-mail personalizado. Ao acessar o endereço principal do seu site, caso esteja lá, ou a pasta que você criou, ele vai direcionar automaticamente para a instalação do Joomla. Então, o que que a gente vai fazer? Em três passos, vamos configurar o Joomla rapidamente. Quais são essas configurações? São as configurações de acesso. A primeira opção aqui é o nome do site. O nome do site que estou criando é Instituto Educacional Guarapa. Embaixo ele pergunta uma descrição. Então você vai colocar a descrição referente ao site. Professor, essas alterações podem ser alteradas posteriormente? Sim, sempre que você quiser. Cursos gratuitos à distância. Coloque a descrição do seu site. E-mail. Lembrando, tudo que está com um asterisco quer dizer que é obrigatório para a instalação ser concluída. Você deve colocar um e-mail. Ah, eu posso colocar meu e-mail? Sim. Mas como eu expliquei, eu tenho um e-mail personalizado aqui, que é o ieg@guarapa.com.br. Depois vai pedir o seu username, o usuário que você vai usar para entrar no seu painel de controle do Joomla. O painel de controle do Joomla é o painel de controle referente ao seu site, os arquivos dele, o template, as extensões, tudo referente a ele. O painel de controle da Hostnet é referente à sua hospedagem. Então você vai configurar seu e-mail, a parte financeira para você imprimir boleto, forma de pagamento. E aí tem alguns recursos que te auxiliam. Na hospedagem, o Joomla é do seu site, o gerenciador de conteúdo do seu site. E ele vai pedir uma senha, uma autenticação para que você possa, sempre que for entrar, ele vai pedir uma senha. E essa senha deve ser segura. Você se lembra das anotações que fizemos? Essa anotação é referente a como acessar o painel de controle da Hostnet, o webmail, que eu posso acessar a minha caixa de e-mail. Embaixo tem o meu banco de dados, que vai ser a segunda parte da instalação. E agora estamos criando uma senha
toda vez que vamos acessar o painel de controle do Joomla. Então, a questão de segurança é muito importante, porque quando você cria um site na internet, ele está livre para ser acessado por diversas pessoas. E tem certas pessoas que vão querer, de alguma forma, invadir o seu site. Então, você marca aqui painel de controle do Joomla. Ah, qual usuário? O que você criou aqui? Então você vai anotar usuário admin. Qual a senha? Você vai criar. Como eu crio uma senha segura? Combinando número, combinando letra minúscula, maiúscula e símbolo. E essa combinação contínua gera uma senha segura. Quantos caracteres que eu posso estar criando uma senha? Então, o ideal é pelo menos 24 caracteres para você estar criando realmente uma senha segura com combinações entre letras minúsculo, maiúscula e símbolo. E você conta: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, essa senha é uma senha considerada segura. Mas, professor, como que eu vou gravar essa senha para me acessar? Você não vai precisar gravar ela. Você vai ter ela salva no seu computador seguro. E toda vez que você for acessar, você vai selecionar sua senha, clicar o botão direito copiar e colar. Lembrando que os navegadores Google, Firefox, internet, ele tem a opção de salvar suas senhas de acesso. Então, ah, professor, eu vou trabalhar com vários clientes. Cada cliente vai ter que ter uma senha segura dessa? Sim. Então, no bloco de notas, você vai separando as senhas por cliente e senhas seguras. E uma vez que você autentica aqui, você pode salvar ela, que você não precisa ficar repetindo toda vez que você for entrar na painel de controle. Então, só o primeiro acesso, você vai copiar e colar, e o próprio navegador pode salvar sua senha. Então, a primeira etapa concluída, você pode avançar. A última opção, ele fala se o site vai ficar offline. Está marcado como não, pois assim a gente pode visualizar já o site. Posteriormente, depois que terminarmos a instalação, a gente vai instalar o pacote de idiomas e colocar em português do Brasil. Agora podemos avançar. O próximo passo é preencher com a database, que é o banco de dados. Vocês se lembram? Eu já preenchi as minhas informações referente ao meu banco de dados. Quais são elas? O usuário, vocês se lembram? Como que a gente sabe isso na Rootnet? Eu já mostrei em banco de dados. Você vai aqui em gerenciador de bancos de dados. E aqui tem o meu banco de dados criado. Então, o meu nome de usuário e do banco é referente ao meu domínio, que é o meu nome da minha hospedagem, Guarapa. Se eu fosse João, Maria, site, alguma coisa, seria esse nome. Então, banco de dados e usuário são o mesmo. Se eu tivesse mais um banco de dados, ele apenas cria Guarapa 1 e usuário Guarapa 1 e banco Guarapa 1, e assim por diante. Então, por aqui você sabe essas informações que eu já passei para vocês estarem anotando, que é o seu banco de dados. Agora você vai pegar essas informações, vai preencher nome de usuário e a database e a senha que você criou. Lembrando que a mesma senha que você utiliza aqui para o Joomla, você deve criar também uma senha segura para o seu banco de dados. Isso é muito importante se você não quiser tiver problemas. Então, com essas informações preenchidas, só vai faltar alterar o hostname, que no seu caso deve estar marcado como localhost. Para você conseguir conectar o seu banco de dados, como aqui mostra, você vai preencher com mysql.guarapa.com.br. Então você pode até anotar esse nome, o hostname, aqui nas suas anotações. Qual é o seu hostname? É esse. Lembrando que é mysql ponto o nome da sua hospedagem. O meu é Guarapa.
Então ficou assim a configuração. Aqui embaixo é o prefixo da tabela, a gente não precisa estar alterando. Quando você vai criando várias instalações, se você colocar esse prefixo diferente, por exemplo, eu tenho um único banco de dados. Cada banco de dados ele tem que ter um prefixo diferente. Como esse é um prefixo aleatório que o próprio Joomla gera, é quase impossível ele gerar o mesmo mesma combinação. Então eu não tenho essa preocupação em colocar várias instalações de Joomla no mesmo banco de dados, pois cada um tem o seu prefixo. Então essas configurações vão se conectar ao banco de dados da sua hospedagem e vai instalar os arquivos necessários para concluir. Então requer esse preenchimento para que o Joomla se conecte ao banco de dados da sua hospedagem. Tudo ok, você pode clicar em avançar. Percebam que ele se conectou ao meu banco de dados, por isso que foi o terceiro passo. Ah, professor Rafael, tá dando errado. Então você tem que ver se a sua senha está correta, se o seu nome de usuário e se você preencheu corretamente como foi mostrado. Se for preciso, retorne à aula. E se ainda tiver qualquer problema, pergunte à sua hospedagem a informações referentes a ela, pois dependendo do tipo de hospedagem, pode ser diferente. No meu caso, eu recomendo aqui a Hostnet. Então, a primeira opção para finalizar, ele fala para instalar um conteúdo de demonstração, o que não será necessário, pois a gente vai criar o nosso próprio conteúdo. Isso aqui só daria trabalho para depois a gente ficar excluindo. Então, a primeira opção é não. E-mail configura a configuração do e-mail. Sim, pois a gente colocou o e-mail, então está referente a ele. E aqui embaixo, percebam que ele fala as configurações que eu utilizei, o prefixo da tabela, o nome da database, a configuração principal, o site name, a descrição. Essas aqui são só as configurações que eu utilizei. E aqui no final, ele checa se a sua conexão, se está tudo certo com o seu servidor de hospedagem. Então está tudo correto. Se eu não tivesse alterado se aqui estiver marcado como não, é porque você não colocou a permissão correta. Vocês se lembram que eu preciso aqui, ó, permissão 777. Eu alterei. E se for na instalação antes de uma pasta, você vai colocar na www. Então fazendo isso, ele vai poder criar esse arquivo configuration.php e concluir a instalação. Aqui à direita, ele mostra as configurações recomendadas e as minhas configurações atuais. Depois que eu instalar o Joomla, eu posso ir lá no painel de controle e estar alterando isso aqui, esse display de erros, que não é recomendado para a instalação de Joomla. Então, só são poucos detalhes. Tudo que você precisa para instalar o Joomla está ok. Se estiver dando qualquer problema ou seu servidor de hospedagem não te der o suporte, então você tem que procurar um servidor que realmente tenha recursos e um servidor que possa te atender suas necessidades. Por isso que eu falei, se você escolher um servidor de hospedagem muito ruim, você não vai conseguir progredir muito na questão de criar sites. Então, a hospedagem é essencial ser muito boa. Então, tudo ok, eu já posso clicar em instalar. Agora a instalação está sendo feita, está criando todos os arquivos necessários para concluir. Em poucos instantes, você vai poder acessar ao seu site e ao painel de controle do Joomla e começarmos a aprender como criar o nosso site. Depois que ele termina de instalar, ele retorna nessa tela anterior. Você pode estar pensando: poxa, apareceu essa tela de novo, será que não instalou? Sim, foi instalado. Como eu sei disso? Você vai copiar o seu endereço, você pode abrir uma nova aba e acessar ele novamente. Ah, o meu endereço aqui, ó, guarapa.com.br/eg2. Eu vou acessar ele novamente para ver se está instalado. Olha só. Parabéns, o Joomla foi instalado com sucesso.
Uhul! Agora ele pede para você remover os arquivos da instalação. Por quê? Porque que contém senha, contém arquivos que não podem permanecer, pois seu site será muito fácil de ser invadido. Então você clica nesse botão remover a pasta instalação. Ele fala que não foi possível deletar, para você deletar manualmente. Então como que a gente faz isso? Você vai no FileZilla. Se está aqui, vai estar a pasta da instalação. Se não tiver, vai estar no seu subdiretório, que no meu caso é este, como vocês já sabem. Então esta pasta Installation é a pasta de instalação. Como que eu escuto uma pasta no FileZilla? Qualquer arquivo no FileZilla é semelhante ao computador. Se você clicar aqui, arrastar aqui no seu computador para aqui, ele vai enviar. Se você apertar o botão direito baixar, ele baixa para o seu computador. E se você clicar o botão direito apagar, você exclui todos os arquivos e todos os arquivos que tem dentro dele. Então essa pasta Installation não pode existir. Inclusive, vocês podem observar a minha instalação do Joomla. Inclusive, vocês podem estar observando que no site principal da YAG não tem esse diretório. Por quê? Porque ele foi excluído. Então, em YAG2 ele não pode ter esse diretório. Eu vou clicar o botão direito nele, apagar. Ele vai perguntar se sim. Lembrando, quando for deletar um arquivo, confira duas, três vezes. Está selecionado ele? É ele mesmo? Olha só, tem certeza? Porque se você selecionar dois arquivos e excluir o arquivo de idioma ou de templates, por exemplo. Se você excluir esse arquivo sem querer. Então tome cuidado. Está selecionado só ele? Ok. Apagar? Sim. Está removendo todos os arquivos de instalação. Foi removido com sucesso. E vocês se lembram que a gente alterou as permissões desta pasta, que é o meu caso, ou a pasta www, caso sua instalação esteja na principal, para 777. Agora você vai acessar a pasta novamente, essa ou anterior, dependendo do tipo de instalação que você fez, o local, botão direito, permissões do arquivo. Qual era a permissão que estava? 755. Então eu vou botar aqui 755. É só isso? Sim, pronto. Por quê? Porque foi feito para fazer a instalação. Depois que terminar a instalação, você retorna as permissões padrões para manter a segurança em alto nível. Feito isso, já podemos acessar o nosso site e ver como é o modelo padrão e nosso painel de controle. Aqui já tem até o link, você pode acessar o seu site. Perceba que aqui embaixo ele mostra YAG2, que é o site principal, e Administrator. Como que eu acesso isso? Eu vou anotar. Aqui nas nossas anotações, então vou colocar aqui como acessar o Joomla. Todo Joomla é acessado da mesma forma, só depende de onde ele foi instalado. www.guarapa.com.br, que é meu domínio, barra. Se tivesse instalado aqui no, na parte principal, no www, seria aqui. Mas como eu criei uma pasta, eu coloco YAG2. Como acesso o painel de controle? Painel de controle do Joomla. Como que você acessa ele? www.guarapa.com.br/yag2/administrator. Você confere se está certo. Eu vou copiar e colar. Vou acessar primeiro o Joomla. Copiar. Ctrl V. Aqui é o meu site principal. Enter. Olha só. Instituto Educacional Guarapa. Página inicial. Ele vem com um formulário que de usuário que você pode criar uma conta para acessar o site. Olha que legal. Então essas aqui são as configurações padrões do Joomla e um menu bem simples. Aqui embaixo tem um rodapé. Tem aqui falando os direitos reservados, que normalmente ficam no rodapé, 2014, que foi o ano que o site foi criado, Instituto Educacional Guarapa. E esse símbolo significa todos os direitos reservados. E aqui é voltar para o topo.
Então, quando a página é muito grande, deixa eu colocar aqui, criar uma conta. Então, tá aqui embaixo. Voltar para o topo, ele retorna para cima. Então, aqui permite você acessar o seu site. Então, essa é a página inicial. Percebam que ele é um modelo simples. Ele não tem uma imagem de uma logo. Ele não tem mais páginas. Então, ele só vem com a página home, a página inicial, um formulário de login. Que no Joomla, uma coisa interessante, no painel de controle, você pode escolher qual página ou não pode ser acessada. Você pode configurar o seu site que certas páginas só podem ser acessadas se o usuário criar uma conta. Então, isso é muito interessante. E ele ainda está em inglês. Então, a gente vai estar instalando um pacote de idioma que é bem fácil. Agora, vamos acessar o painel de controle do Joomla. Aqui, ó, guarava.com.br, YAG, barra administrator, copiar, colar. É interessante você estar salvando nos favoritos. Clicando no, na estrelinha aqui no Google Chrome, ou outros navegadores acessando aqui o menu, adicionar os favoritos. O painel de controle do Joomla é acessado através daquela senha que a gente criou, vocês se lembram? Eu vou acessar aqui as nossas anotações. E você tem aqui o painel de controle do Joomla anotado. O nome de usuário que você criou e a senha. Isso aqui a gente criou na instalação, que é diferente das configurações do banco de dados. Então aqui para baixo é só as configurações do banco de dados. Eu posso até criar vários traços para separar. Aqui é o painel de controle do Joomla. Então tem a senha para ele. E aqui é as anotações de como acessar o Arrochinet, o Joomla, o painel de controle do Joomla. Então é muito fácil de você estar acessando. Agora eu vou pegar a minha senha, selecionar ela, painel de controle do Joomla, copiar, como eu falei, você vai colar o seu usuário, que no meu caso eu criei admin. Se você tivesse criado João, Pedro, o nome que você quiser, você pode ter criado na instalação e você vai clicar para entrar.